né? Foram dois times que buscaram desde o início, propuseram bastante jogo, com bastante marcação também, uma marcação forte, uma marcação pressão. Nós vimos aqui, mesmo diante do calor, né? Os melhores momentos do jogo do Atlético Mineiro e Flamengo. Vamos acompanhando aqui, tá? Foi um grande jogo. Quase gol. 0-0. Chute de longa distância, passou perto. Quase gol. O bonde não torce. Eu tava torcendo pro Atlético. Não vou negar, né? Porém, não é meu time, né? Então eu tava impedido, hein? Não tava não. Eu não tô vendo agora. Ah, ó lá. E, então eu não tava muito ligado no jogo, né? Agora se eu fosse torcer isso pro Atlético ou pro Flamengo, aí ia ser tenso o negócio, né? Aí, opa, mais um lance aí, vamos acompanhando aí, quem não viu o jogo, porque eu não vi, eu tava fazendo outras coisas, né? Então eu tô vendo junto aí, acompanhando. Se eu não me engano, parece que o Flamengo virou o jogo, né? Foi, pelo que eu entendi. O do Gabigol, Luiz cruzou. Quem deveria ter entrado aí era o centroavante Pedro, né, gente? No lugar do Marinho. Acho que era melhor, mas pra mim, fica vendo no detalhe aí, os gols. Esse Gabigol é artilheiro, hein? Ele marca muito gol. É xarope, né? É meio xarope, mas marca gol, hein? O cara é bom de bola. Artilheiro. Só não deu certo na Europa, né? Mas aqui tem marcado muito gol. Tem sido decisivo pro Flamengo. Inclusive marcou o gol lá na Libertadores. Lá no final da Libertadores. Deixou dele. Mas o Palmeiras ganhou. Era um jogo que era imprevisível quem poderia ganhar. O Flamengo era o favorito, né? Todo sempre o Flamengo é o favorito. Virou. Mais um gol. Golaço do Bruno Henrique. Veja aí no detalhe. É o Arrascaeta. Uma troca de passe rápido do Flamengo. Um time muito perigoso o Flamengo. Vai dar trabalho esse ano aqui, hein? Não ganhou, mas disputa de pênalti dá até dó, né, gente? Disputar perder um título nos pênaltis é sacanagem. Mas tudo bem, algo. Mas ele não teve competência para fazer no jogo, né? Não dá para ficar jogando até marcar gol, né? Até tinha antigamente o tal do gol de ouro, nunca mais teve. Olha lá, gol do Hulk, golaço. Empatou 2-2, aí vai levar pros pênaltis. Foram 24, né? 24 pênaltis batidos, foram 9 perdidos, aí acabou 8-7. Depois vocês fazem a conta aí. Foram 15 pênaltis convertidos. É isso mesmo, 24 pênaltis batidos. Aí começou as cobranças de pênalti. Chute Hulk primeiro. Ó, Flamengo, aí começa. Foi um jogo bem legal, hein? Foi um jogo bem. Uma batida dos pênaltis. Luiz, você perdeu uma ótima... Mas teve... Perdão, fala aí, galera. Não, Luiz, eu só queria apontar que você perdeu uma boa oportunidade.
E aí, então, ó, vamos continuar acompanhando aí, ó, a cobrança de pênalti. Não tô no volume, porque senão o YouTube ele dá o bloqueio, gente. Por isso que tá sem volume, tá? No, o YouTube bloqueia aí não consigo postar. Deixa seu like aí, me ajuda no canal aí. É importante, porque o seu like faz a plataforma distribuir o vídeo para mais pessoas, entendeu? Se possível, se inscreva no canal aí. Desculpa ser biscoiteiro de like, não é ser biscoiteiro de like, mas é importante, tá bom? Ó, o Arão perdeu o pênalti, né? Então é engraçado ser biscoiteiro de like. Aí. Então, pessoal, eu sou de São Paulo, né? Sou torcedor do Palmeiras, mas pro canal não ficar assim muito chato, fica só falando Palmeiras, Palmeiras, então eu resolvi colocar outros clubes também, falar no geral do futebol, tá? Principalmente do Palmeiras, eu vou colocar sempre coisa do Palmeiras, mas quando tiver alguma coisa de relevância de outros times, eu vou colocar. Talvez eu não coloque do Corinthians, porque do Corinthians não dá, né? Nem Corinthians, nem São Paulo, mas dos outros times do Brasil eu vou colocar com certeza, né? E então, aí eu tô colocando esse vídeo aqui, mas desculpa não tá com som, só tá com a minha voz porque pro YouTube não dar bloco, tá bom? Porque, mano, o que eles me dão bloco de que eu tento postar vídeo legal, só que aí tem os tal direito autoral. Aí tem direito autoral e aí acaba prejudicando o canal, tá? Então, só ficar só desse jeito aqui mesmo. E vamos ver. Aí foi o último pênalti. Acabou. Esse goleiro aí é muito bom, hein? Pra pegar pênalti, ele é demais de bom, viu? Ele é muito bom pra pegar pênalti. Então é isso aí.